Boa noite a todos. Atendendo a pedidos, estamos estreando com muito sucesso e com muita felicidade o nosso programa Show do Robux, que é inspirado no Show do Milhão. Show do Milhão este que vocês conhecem, que tem muita história no SBT. Bom, hoje nós temos alguns participantes aqui do meu lado, que foram sorteados já faz muito tempo, inclusive. Boa noite, André. Boa noite, gente. Tudo bem? Tá empolgado? Tô bastante empolgado. Você estudou? Vamos dizer que sim. Fala a verdade. Não estudei. Ele pula mais será que na escola. O que que foi, Arthur? O André, em vez de ir pra aula, ele pulava muro na escola, pra casa. Ele pulava muro na escola. Mas você tá preparado pra jogar hoje comigo aqui? Eu tô, com certeza. Quero só ver. Lá em cima tem o Cauã. Cauã, se preparou pro programa? Preparei, mais ou menos. Ih, tá todo mundo meio nervoso. Lipe, seja bem-vindo. Tá preparado? Eu vou falar que eu tô preparado, mas também tô bastante nervoso. Espero que esses meus anos de escola tenham te ajudado, né? É isso. Me ajudaram aí. E vão me ajudar, espero. Se Deus quiser. Bom, o Show do Robux, o prêmio máximo é de 200 Robux. Eles podem ganhar valores menores dependendo da pergunta. Como funciona? Cada pergunta tem um valor em Robux. Se eles pararem de existirem, eles vão receber um valor reduzido. Se eles errarem, vai ser mais reduzido ainda. Dentro do programa, eles podem, ainda têm o direito, de pular uma pergunta 3 vezes. Eles também podem pedir auxílio das placas, que são através dos próprios participantes que estão aqui. E também podem pedir o auxílio dos universitários que estão aqui atrás de mim neste momento. Lembrando que eles podem seguir a sugestão dos universitários ou das placas, ou podem não seguir. Bom, eu vou preparar o sorteio agora, deixa eu sentar aqui. Neste local vai ser o local que vai ficar o nosso participante, no caso. Tá? Então, quando um de vocês for chamado, vocês venham ser aqui atrás do telão. Deixa eu sortear agora. E vamos saber quem vai ser o primeiro participante. Lembrando que nem sempre todos que estão aqui participam, mas terão a chance no próximo Show do Robux, não fiquem chateados. Às vezes pode ser um livramento de Deus, tô avisando. Vamos lá. Vou puxar um papelzinho. Vamos ver. Felipe, vai começar com você. Pode vir pra cá, Felipe. Pode se sentar que você é o primeiro. Pode sentar lá, Felipe. Eita. Ah, aqui? Não. Ali no outro, isso mesmo. Bom, Lipe, você faz o que da vida e você vive em qual cidade aqui no Bloxburg? Fala um pouquinho de você. Então, Eu da vida eu, né, no meu RP eu estudo e também eu pratico esporte, no caso futebol americano. E em questão da cidade que eu moro aqui na RP, eu ainda não decidi, porque pretendo morar em Orange City, sim, porque eu acho que é uma cidade muito organizada, tem bastante regras, mas ainda não decidi. Ainda tô em processo de adaptação. Não sei, mas ainda não sei onde eu vou estar, né? Tô decidindo ainda onde que eu vou me mudar. Maravilha, parabéns. Bom, estamos iniciando o primeiro Show do Robux, programa que vai pagar Robux a quem conseguir acertar o maior número de perguntas. Boa noite, Brasil. Muito obrigado, mais uma vez, pela audiência de todos vocês. Quero mais uma vez desejar parabéns aos 6 sorteados de hoje. E se você quiser participar do programa, corre agora e entre no grupo Onigumo do Roblox. Você vai precisar comprar pelo menos 1 roupa no grupo. E quanto mais roupas comprar, mais chances de ganhar. Todo mês sortearemos aí mais ou menos
um número de pessoas para tentarem a sorte aqui. Às vezes pode ser que não aconteça tudo bem por conta da decorrência das gravações. Às vezes a gente grava no mês, às vezes a gente não grava no mês, mas teremos o sorteio. Se o prêmio máximo sair hoje, os participantes que não jogaram ainda, que estão sentados aqui atrás de mim, eles ficarão para o próximo programa, mas todos terão a chance. O prêmio máximo de hoje é de 200 Robux. Ok? Bom, está preparado para começar? Sim. Você tem direito, você vai ter direito, quando você quiser, de pular uma pergunta, de usar as placas, que são seus colegas que estão aqui concorrendo também, ou pedir ajuda aos universitários. As placas você pode usar duas vezes. E os universitários você pode usar também duas vezes. Então, repetindo. Placas duas vezes você pode usar, e universitários duas vezes você pode usar também. Ok? Ok. Posso pedir a primeira pergunta? Pode. Vamos à primeira pergunta. Valendo 5 Robux. Qual criatura mitológica solta fogo pela boca? Resposta número 1, sereia. Resposta número 2, unicórnio. Resposta número 3, dragão. Resposta número 4, gnomoque. Perdão. Eu errei a gnomo, eu falei gnomoque. Qual criatura mitológica solta fogo pela boca? Número 1, sereia. Número 2, unicórnio. Número 3, dragão. Número 4, gnomo. Valendo 5 Robux. Qual criatura mitológica solta fogo pela boca? Lipe, posso perguntar? Sabe a resposta? Sei. Posso perguntar? Pode. Qual criatura mitológica solta fogo pela boca? Qual a sua resposta? Resposta número 3, dragão. Tem certeza? Tenho. Posso perguntar? Pode. Não vai se arrepender? Não. Ok. Sua resposta está... E... Exata! Parabéns! A primeira pergunta, você já conseguiu 5 Robux. Lembrando que se você quiser ir embora agora, você vai sair com 5 Robux. Quer desistir? Não, não quero desistir, eu quero continuar. Vamos continuar então? Vamos. Segunda pergunta. Qual destes animais não uiva? Qual destes animais não uiva? Valendo 10 Robux. Número 1, lobo. Número 2, cachorro. Número 3, macaco. Número 4, coiote. Se você acertar, você vai levar 10 Robux. Se você errar, você sai do jogo com 2 Robux. E você pode parar e vai levar 5 Robux. Sabe a resposta? Sim. Qual desses animais não uiva? O lobo, o cachorro, o macaco ou o coiote? Resposta número 3, o macaco. Posso perguntar? Pode. Qual destes animais não uiva? A resposta número 3 está exata. Bom, até agora você já tem 15 Robux. Você já ganhou 5 Robux na primeira e agora você acabou de ganhar 10 Robux. Valendo 20 Robux. Qual é a espécie do peixe Nemo? Do filme Procurando Nemo. Valendo 20 Robux. Se você parar, você leva 10 Robux. Se você errar, você leva 3 Robux. Qual é a espécie do peixe Nemo do filme Procurando Nemo? Número 1, sardinha. Número 2, peixe palhaço. Número 3, tilápia.
Número 4, peixe espada. Sabe a resposta? Sim. Pode falar. Qual a espécie de peixe Nemo do filme Procurando Nemo? É o peixe palhaço. Eu acho que é a resposta número 2. Não é o tilápia? Não, não é o tilápia. Sua resposta está exata. Ei. Pergunta número 4. Valendo 30 Robux. Se você errar, você leva 5 Robux. E se você parar, você leva 15 Robux. O modelo boca de sino é de qual peça de roupa? Número 1, calça. Número 2, camisa. Número 3, sapato. Número 4, chapéu. Qual a resposta? Modelo boca de sino. Boca de sino é de qual peça de roupa? Calça, camisa, sapato, chapéu. Sabe a resposta? Olha, eu acho que eu sei. Pode falar. Eu vou com consciência, eu acho. Pode falar. O modelo boca de sino é de qual peça de roupa? Calça, camisa, sapato ou chapéu? Calça. Foto número 1. Certa resposta! Pergunta número 5. Qual animal é o símbolo do Pantanal? Valendo 40 Robux. Se você errar, você leva 6 Robux. Se você parar, você leva 20 Robux. Qual animal é o símbolo do Pantanal? Número 1, garça. Número 2, arara. Número 3, tuiuiu. Número 4, onça. Qual a resposta? Qual animal é o símbolo do Pantanal? Resposta número 3, tuiuiu. Certa resposta. Número 5. Você acertou. Número 4. Você acertou. Número 3. Você acertou. Número 2 e número 1, você acertou. Você já está no meio do jogo. Meu Deus. Você tem a oportunidade de parar agora, na pergunta 6, e sair daqui com um prêmio de 25 Robux. Você quer continuar ou não? Eu quero continuar, eu tô confiante. Ok, próxima pergunta. A expressão popular, botar a mão na massa, significa que a pessoa vai... Número 1, mexer com concreto. Número 2, temperar o macarrão. Número 3, começar a fazer alguma coisa. Número 4, assar um bolo. A expressão popular, botar a mão na massa, significa que a pessoa vai valendo 50 Robux. Se você errar, você sai com 7 Robux. Qual a resposta certa? Eu acho que é a resposta número 3. Pode repetir a resposta número 3, por favor? A expressão popular botar a mão na massa significa que a pessoa vai mexer com concreto, significa que a pessoa vai temperar o macarrão, significa que a pessoa vai começar a fazer alguma coisa, ou significa que a pessoa vai assar um bolo. Resposta número 3, começar a fazer alguma coisa. Sua resposta está certa. Pergunta número 7. Qual a capital dos Estados Unidos valendo 60 Robux? Você já está na marca dos 60 Robux. Você já conquistou 60 Robux até agora. Se você errar, você vai levar 9 Robux. Qual a capital dos Estados Unidos? Washington, Nova York, Dallas ou Orlando? Resposta número 1, Washington. Certa resposta. Pergunta número 8. Como é chamado o ovo do piolho valendo 80 Robux? Como é chamado o ovo do piolho? Verme, varejeira, lendia ou berme? Valendo 80 Robux, qual a resposta? Chamou o ovo do piolho? Verme, varejeira, lendia ou berme? Qual a resposta? Resposta número 3, lendia.
Certa resposta. Bom, nona pergunta valendo 100 Robux. 100 Robux. Como você já chegou no final, você não pode usar mais as placas, nem os universitários, e não tem o direito de pular a pergunta a partir de agora. Okay. A nona e a décima pergunta é na cara e na coragem, na sorte. Ok? Qual é a última nota musical? Mi, Sol, Si ou Lá? Qual a resposta? Qual é a última nota musical? Mi, Sol, Si ou Lá? Rapidinho, sem pensar muito. É... Si. Certa resposta! Está preparado para a última pergunta? Olha, preparado eu tô, mas eu acho que eu tô com mais... Eu acho que eu tô com mais nervoso preparado, mas... Vamos lá. Última pergunta. Se ele ganhar o prêmio máximo, o programa acaba agora. Segundo o livro dos recordes, com quantos anos faleceu o cachorro mais velho do mundo? 25 anos. 27 anos. 29 anos. E 31 anos. 25 anos, 27 anos, 29 anos e 31 anos. Eu acho que é 29 anos. 29 anos? Tem certeza? Olha, certeza eu não tenho, mas eu acho que dessas opções aí, eu tô indo mais um chute mesmo. Eu posso perguntar? Pode. A sua resposta está... Exata! Você ganhou 200 Robux no show do Robux. Lipe, você não usou o Google em nenhum momento. Você sabia todas as perguntas. Você não precisou pular nenhuma pergunta. Você não precisou usar nenhuma placa. Você não precisou de nenhum universitário. Você conseguiu tudo por mérito próprio. Você não teve nenhum tipo de ajuda. Graças a Deus que eu não tive nenhum tipo de ajuda, porque eu acho que... Eu tava bem confiante a partir de que eu comecei a acertar, bastante confiante. E eu também poupei, né? Eu não fiquei querendo usar todas as minhas chances, todas as minhas ajudas. Eu fui, se eu precisasse de ajuda, eu chamava o pessoal. Como eu não precisei, eu acho que eu me dei bem. Não, acho não, né? Eu me dei muito bem. Parabéns, Lipe. Parabéns. Você que nos assistiu, inscreva-se, participe do programa e acompanhe os próximos capítulos, onde nós teremos a participação dos próximos que não conseguiram jogar. Até o próximo Show do Robôs. Tchau, tchau.